E aí? Bom dia, mano. Dormiu bem? Dormiu. E você? Uhum. Você quer café? Quero. Obrigado. Fazer os exames uhum. E você vai ter que voltar daqui uns 2 meses pra gente continuar acompanhando isso. Uhum. Oi, oi amor. Não, só tô. Tudo bem? Então não, só tô te ligando pra avisar que eu vou chegar mais tarde hoje. Isso. É, eu tive imprevisto, vou chegar mais tarde, tá bom? Uhum. Não, tudo bem, sem problema. Sem problemas. Tá bom, amor. Te amo. Beijo. Tchau, tchau. Opa! E aí, cara? E aí, André? Tudo bem? Tá bem, e você? Tranquilo. Ai, cara. É hoje. É hoje? O quê? Aquilo que a gente conversou é hoje. Mas você vai fazer isso mesmo? Vocês já não moram juntos? Ah, a gente mora, mas... Eu queria fazer isso, sabe, de um jeito diferente. Entendi. Mas... Você já comprou a aliança? Já comprei sim. Tá aqui no meu bolso. Boa sorte, cara. Obrigado mesmo. Você precisa contar pro Caio. Sei. Gi, ele precisa saber. Sei lá, Gabi. As coisas já estão meio estranhas lá em casa, sabe? Daí vou chegar com essa bomba e vou jogar no colo dele. Ele ainda me perguntou se eu queria um apartamento maior, acredita? Não sei o que eu faço. Vai ficar tudo bem. Tá. Boa tarde. Gostaria de fazer uma reserva para 2 pessoas, por favor? Pode ser a 7. Isso, em nome de Caio. Obrigado. Alô? Amor, sou eu. Onde você tá? Ah, você tá com a Gabriela. Não, eu só ia te chamar pra comer alguma coisa mesmo. Não, tudo bem. Sem problemas. Tá bom, amor. Depois a gente se fala, tá? Beijão. Te amo.
Ai, porra! Ai, caraca, droga. Oi, amor. Nem vi você chegando. Ai, droga. Olha, eu fiz o jantar, viu? Você tá bem? Eu tô com aquela dor de cabeça de novo. Nossa, amor, de novo? Sim. Amor, você tá bem? Sim, eu tô. Quero um médico, vamos no médico, amor. Cara, já falei que eu tô bem. Peraí, deixa eu pegar um pouco de água pra você, que você não tá nada bem. Pera. Amor. Ó, sabe aquele nosso jantar de manhã? Uhum. Você quer desmarcar? A gente desmarca. Oi, Ká, tudo bem? Eu já cheguei aqui no restaurante. Acho que eu cheguei um pouco adiantada, né? Bom, tô aqui te esperando, tá? Seu cordão. Ah, quebrou sozinho. Dá pra acreditar? Sério? Verdade. Ah, leva pra arrumar. Tem uma joalheria ótima lá perto de casa. Sério, amor? Nossa, obrigado. Obrigado mesmo. Ah, pode ser o número 2? Pode? Número 2, por favor. Obrigado. Ah, amor, então se você pudesse fazer isso, obrigado, viu? Ei, que carinha é essa? Você tá triste por quê? Eu preciso te falar uma coisa importante, cara. Giovanna, aconteceu alguma coisa? Olha pra mim. Ó, eu também preciso te falar uma coisa muito importante. Não, espera, deixa eu falar antes.
sobre aquela dor de cabeça que eu tava sentindo? Mais poder casar na praia. Nem viajar pela Europa. Os nossos três filhos. É sério? Não tenho muito sentido. Você tá brincando comigo, Giovanna? Isso é sério? Sério. Não, mas... Mas tem que ter algum tratamento, alguma coisa que a gente pode fazer, Giovanna. É sério isso. Tô com tumor, eu fui no médico e... Ele falou que ele não sabe se eu tenho 2 dias ou 2 anos de vida, assim. Não, Giovanna, mas eu não posso. Mas, por favor, não faça isso. Chore. Não, escuta. Não posso continuar investindo numa coisa que eu sei que não vai dar certo, cara. Não é justo com você, não é justo comigo. Não chore, por favor. Não. Giovanna! Dois anos, 2 meses, 2 dias. Fica comigo, por favor. Assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, a angústia de quem vive, quem sabe a solidão, fim de quem ama, eu possa me dizer do amor que tive, que não seja imortal, posto que a chama, mas que seja infinito enquanto dure.